Tá começando mais um 15 minutos bonitinho pra você. Legal, muito obrigado por estar nos acompanhando aqui na MTV Brasileira. Mó orgulho de ter a audiência de uma pessoa tão especial, tão maravilhosa quanto você, que tá aí do outro lado da telinha, sentado em seu sofá, ou na sua cama, ou em sua casa. Obrigado por estar aqui com a gente. Não é não, cara? Esse recado, o programa está começando. Vamos de novo, um e-mail do Rodrigo Poli. Oi, Marcelo, meu nome é Rodrigo, tô sabendo, e eu estava reparando que o relógio no fundo fica sempre marcando 4 horas e 35 minutos. É, porque acabar a ele pinga, errou, né? Aliás, 36 ali, né? Mas tudo bem. Por que ele pergunta? É, que bom, acabou a pilha, né? É, que acabou a pilha. Muito bem, o Kiabo tem a resposta certa, exatamente, porque acabou a pilha. Então é por isso, tá? Tem outro e-mail, Alan Silvestre, de Barra da Guarita, Rio Grande do Sul. Que cidade é essa, hein? Barra do Guarita, cara. Barra do Guarita é aquele negócio que faz assim, né? É a Barra da Guarita. Aí o negócio abre e fecha. Ah, ô Marcelo, sou da Barra do Guarita, interior do Rio Grande do Sul, tô sabendo. Você poderia fazer um programa sobre homens que amam, mas não são amados? Ou sobre cornos? Eu sou... Na verdade, eu sou apaixonado pela Camila, minha colega, e ela me humilha. E eu ainda amo ela. Camila me humilha, eu amo ela. Esse é o pedido do Alan de Barra do Guarita. Vamos estudar um pagode, não é não, Kiabo? Ah, tudo fazer vira pagode, fazer um pagodinho pagode, aqui, né, pra você, Alan. Tudo vira pagode, em né? Em sua homenagem aqui. Vamos nessa, Anazinho. O negócio é o seguinte, hein? Alan de Barra do Guarita. Vamos lá. Alan, Alan, se você quer Camila, eu te amo, Camila, mais que o meu chinchila. Sem você não vai dar pra eu ficar, pois você é tão bonita, Miss Barra do Guarita. E Camila, vem pro Alan, desprata o sutiã, Camila, não faz assim, vem pra mim, vem pra mim, vem, vem, Camila, te amo mais que o meu chinchila. Vem pra mim, Camila, mais que meu chinchila. Aí o pagode realmente... Ah! Ah, o pagode realmente é uma música de corno, não é verdade? Será que o pagode é música de corno, cara? Ah, mas depende. Tem uns pagodes maneiros, tem uns pagodes de corno, tem pode uns pagodes... Pode ser. Tem, né? Tem umas letras que entregam isso. Por exemplo, separei umas aqui. Mas vamos ver se isso procede. Vamos, por exemplo, ver esse trecho aqui. Te parei no paparico, te papariquei. Fui te dar um fino trato e me apaixonei. Quer dizer, se deu mal. É. O cara paparicou a mulher, foi paparicar ela toda, se deu mal. Deu um fino trato e não deu nada em volta. Quer dizer, vamos ver outro aqui. Um pra você também aqui, ó. Pra você, ah, essa então aqui, pra ó. Mim também? Um pra você. Vamos ver essa aqui. É, toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Aí, no caso, a corna é a mulher dele, que tá sendo traída pela barata da vizinha, correto? Ah, brincadeira de criança. Como é bom, pai. Paz, amor e esperança. Que é isso? Pô, que guardo ainda, né, na lembrança, como é bom. Quer dizer, brincadeira de criança, quer dizer, troca-troca. O cara perdeu a mulher, corno, gente. É impressionante, gente. Olha, você sabe que pagode não necessariamente não é uma música, né? É um templo chinês, um estilo, né, de chinês, de casa, arquitetônico, sei lá o que é aquilo. E também era uma reunião, né, de várias pessoas. Então o pagode era aquela safadeza, você me entende? É, o pagode na casa do gago lá, né? Exatamente. Depois só que o pagode foi assim... Virou música realmente, né, cara? Aquelas rodinhas de samba e tal foram assim, virou música de verdade. Queria mandar um alô para os grandes pagodeiros do Brasil, Netinho e Paulo, e aí, gente? Aí, pessoal, todo da Coab, pessoas de Carapicuíba, Osasco, Taboão da Serra, aí, gente? Tá bonito demais, hein? Vamos fazer pra você uns dias de pobreza. Isso aí, vamos te dar só moeda, vai comer as três refeições, um pastelzinho e um caldo de cana, mano. Por aí, né? Temos também, por que não, o nosso querido Alexandre Pires, que gosta do Bruce e tô fazendo amor com outra pessoa. Tem pinta de viado, terno de giz riscado. Tem o brinco na orelha. O que, que, assim? Que foi que você falou aí? Que é essa? E o Belo também. O Belo, aliás, é autor de uma grande música, cara, que diz o seguinte, é... Como é que é, cara?
que ela... Desejo pra você paz e saúde, que o bom Deus te ajude, pra você cuidar dos seus. Agora, pra mim cuidar dos meus. Muito bonita essa letra, essa, né? Essa é bonitona, né? Essa é bonita. E também um abraço pro cara daquele molejo que falava... Alegrei, brincadeira de criança, carnaval, carnaval, vai... Rapaz, que medo desse cara, meu Deus do céu. Parece que é uma calé. Esse cara era apavorante, rapaz, era besta humana. Sabe uma coisa engraçada, cara? Você é um grande fã de pagode? Ah, rapaz, é aquilo, né? Eu não sou fã de pagode, não. Eu gosto de rock and roll, né? Tá certo. Mas como você, quer dizer, não como você, como você tá imaginando, mas como você, várias pessoas são... Quer dizer, não gostam de pagode, mas querem ver como a memória do brasileiro pra pagode é incrível. Todo mundo conhece a maioria dos pagodes. Se você conhecer, canta comigo. Vamos ver, por exemplo. Teu corpo bronzeado, gamei. Gamei. Você não conhece? Então vamos cantar outra. É, valeu demais. Valeu. Não, essa não conhece mesmo? Vamos ver. É, você reclama do meu apogeu. O quê? Do meu apogeu. Parece até que você vai desabar. Ah, tá doendo. Ah, meu emo. Desabou. E é coisa de pobre, você vê. Tá, ah, tá no borraco. O céu pagode... vai desabar, desabou, entendeu? O pagode é precursor do emo, rapaz. Pagode é precursor mesmo, mas é claro. Não, como é que é? Então vem, então vem, maltrata de vez, maltrata de vez. Estou com saudade e sua maldade me faz delirar. Cigana, gente, é impressionante. Ah, cigana é mais. Está na cultura do brasileiro o pagode. São tantas letras, é impressionante. Até vou tirar mais uma frase aqui pra dizer pra vocês. Nesse momento, gente, uma filosofia muito bonita que é a seguinte. O que, que eu vou fazer com essa tal liberdade se eu estou na solidão pensando em você? Muito bonito. Tem, os nomes de grupos de pagode também são interessantes, é, né, cara? Catinguelê, vamos ver, Exalta Samba, que é muito bom. Pichote, Jeito Moleque, Negritude Júnior, Inimigos da HP, Sorriso Maroto, Soweto, Os Travessos, Molejo, Só Preto Sem Preconceito, Grupo Raça, Raça Negra, Grupo Pirraça, Sensa Samba, não é uma coisa louca isso? Poison, Slayer. O Poison é grupo de pagode? Não, mas eu falei isso pra falar aqui, né? Mas é engraçado que qualquer coisa pode virar pagode, até aquele Jamiroquai do início do programa é meio pagodeado, né? Ah, verdade, vai ser legal. This is the return, okay. Of the Space Cowboy, Interplanetary, Good Vibes Only. Tudo pode virar pagode, é uma coisa louca, impressionante mesmo. Agora, pra você ver como o pagode tá no subconsciente do brasileiro, vamos fazer o seguinte. Será que você, meu querido, poderia cantar um trechinho do pagode que você mais gosta? Brincadeira de criança. Como é bom, como é bom. Guarda ainda na lembrança. E o rango demorou a sair. E perguntava pra ele que peraí. Quero ser feliz, você também. Não devemos nada pra ninguém. Toda vez que eu chego em casa, a vara toda vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a vara da vizinha tá na minha cama. Diz aí, baiano, o que você vai fazer? Eu vou pegar um chinelo pra me defender. Ele vai dar uma chinelada na barata dela. Deixa a vida me levar, vida leva aí. Agora chora no boteco, teleco, teco. Coitado do tamborim, diz aí. Sai da minha aba, sai pra lá. Não aguento mais você. Só no sapatinho. Só no sapatinho. Muito legal. Então, pra terminar o bloco, eu queria só mandar uma mensagem pra vocês muito bonita, que é a seguinte. Quem samba com molejo, samba diferente. Ah, eu tenho uma mensagem aqui pra deixar pros caras telespectadores também? Com certeza. Toda vez que eu chego em casa...